você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque durante esta semana. Brasil registra em 2012 o maior número de transplantes dos últimos 10 anos. Governadores já podem enviar projetos para receber recursos da segunda fase do Programa de Aceleração do Crescimento. Safra de grãos deve alcançar novo recorde e chegar a 185 milhões de toneladas. O Notícias da Semana começa agora. Para dinamizar e qualificar o atendimento na rede pública de saúde, um sistema na internet vai trazer informações sobre os serviços prestados nas unidades do SUS. São detalhes como internações e cirurgias dos pacientes. Por meio do portal de saúde do cidadão, vai ser possível fazer o pré-cadastro do Cartão Nacional de Saúde. Esse cartão possibilita, por exemplo, o registro em prontuários eletrônicos, que podem ser utilizados nos serviços públicos de saúde. Se ela tiver as informações no portal, o profissional de saúde pode acessar a informação naquele portal e, com isso, cuidar melhor dessa pessoa, com o nome dela, com o número do cartão SUS. Isso permite também para que a pessoa tenha acesso a todos os registros de internação, de consultas ambulatoriais, de cirurgias que estejam no nome dela, dos registros feitos pelo Sistema Único de Saúde. Permite também que uma pessoa que queira abrir um número do cartão SUS, ela abra diretamente no portal, ou seja, ela faz o seu cadastro, atualização dos dados, ganha um número do cartão SUS no portal e depois ela procura a unidade de saúde para confirmar esse cartão. O usuário do portal também vai poder colocar informações que considere importante se precisar ser atendido em algum hospital, como, por exemplo, se tem alguma alergia ou se é hipertenso. Essas informações só serão compartilhadas com quem for autorizado. O cidadão, ele escolhe se ele quer colocar suas informações de saúde, para qual médico ter acesso, pelo tempo que ele quer que aquele médico tenha acesso. Outra novidade lançada pelo Ministério da Saúde é o eSUS, um programa de computador que vai agilizar o atendimento nas unidades básicas de saúde. A plataforma reúne o histórico de informações dos usuários do Sistema Único de Saúde. Tudo isso sem precisar de papel. Segundo o Ministério da Saúde, o sistema vai ajudar os prefeitos dos municípios brasileiros a gerenciar as unidades básicas de saúde. Controlar o horário do médico, a agenda, ter as informações do prontuário do cidadão disponíveis aos profissionais de saúde, para que uma pessoa que é atendida na unidade básica de saúde, o seu atendimento, os seus exames fiquem disponíveis para um profissional de saúde que cuida naquela unidade de saúde. O endereço do portal que oferece esse serviço é este que aparece na tela. E a partir de agora, o número de vagas para cursos de medicina vai ser estabelecido de acordo com a necessidade de médicos de cada região. Porque nós queremos aprimorar cada vez mais a formação do médico, nós precisamos ter cada vez mais qualidade na formação do médico, precisamos ter vagas exatamente nas regiões onde nós não temos vagas, porque a distribuição é muito desigual no país, e também o critério que estabelece que o Ministério da Saúde que vai informar sobre a estrutura dos serviços de saúde. Então, nós, a parceria do MEC com o Ministério da Saúde, vai abrir mais vagas de faculdade de medicina aonde precisa, em regiões onde tem poucas vagas e onde tem rede de saúde suficiente para abrigar esses novos cursos. Só no ano passado foram feitos no Brasil 24 mil transplantes, o maior número já registrado nos últimos 10 anos. E as regiões Norte e Nordeste foram as maiores responsáveis por este aumento. No Norte, o crescimento foi de 47% e no Nordeste, 20%, se comparado ao ano passado. Os estados que mais se destacaram em aumento percentual foram Bahia, Pará e Pernambuco. E ainda falando em saúde, os casos graves de dengue no país tiveram queda de mais de 60% em janeiro desse ano, na comparação com o mesmo período do ano passado. Investimentos e campanhas permanentes de combate à doença foram os principais responsáveis pela queda nas estatísticas. A dona de casa, Rita Maria, já teve dengue. Com dores de cabeça nos olhos e nas articulações, ela procurou este posto de saúde. Rita conta que sofreu muito com a doença e, por isso, agora ela redobra os cuidados, uma forma de prevenir a dengue. A gente sempre limpa o lote, não deixa acumular água em nenhuma vasilha, nem garrafa, para não correr o risco de pegar outro novamente, porque hoje eu tenho uma filha e hoje eu tenho mais medo do que antes.
Rita Maria mora na Vila Planalto, bairro central de Brasília, com cerca de 20 mil habitantes. No local, mais de 400 pessoas foram diagnosticadas com a doença em 2010. E para diminuir a incidência da dengue, aqui foi preciso o envolvimento de toda a comunidade. Fizemos um trabalho conjunto, intersetorial, de todas as instituições da comunidade, onde participaram a Associação de Moradores, a escola, o Centro de Saúde, o Lar dos Idosos, a creche. Junto com todo esse grupo, fomos traçando possíveis ações. Este ano, nenhum caso da doença foi registrado no bairro. Apenas suspeita. O número de casos graves da dengue registrados no país caiu 61% este ano em relação ao mesmo período do ano passado. O número de mortes também caiu pela metade. Em janeiro de 2012, 14 pessoas morreram de dengue. Este ano, 7 foram as vítimas da doença. O Ministério da Saúde atribui essa redução no número de registros de casos da doença e mortes aos investimentos e campanhas permanentes. De acordo com o Ministério, os repasses de recursos aos estados e municípios na área de vigilância em saúde ultrapassaram 1 bilhão em 2011 e também em 2012. E no início deste ano, o Ministério da Saúde repassou 173 milhões e 200 milhões de reais para os 5.565 municípios. Nós tivemos um avanço importante no ano passado de redução de mais de 60% dos óbitos, mais de 50% dos casos graves, mas isso não é motivo para baixarmos a guarda. É fundamental que, sobretudo, os novos prefeitos já entrem com ações muito efetivas. A avaliação dos primeiros meses dos planos de melhoria do serviço de telefonia móvel foi apresentada nesta semana pela Anatel. No ano passado, grande número de reclamações levou a agência a proibir temporariamente a comercialização de novas linhas de 3 empresas. A liberação da venda só foi feita após a apresentação desses planos para aumentar a qualidade dos serviços. O relatório avalia o serviço das operadoras nos meses de agosto a outubro do ano passado. Em julho de 2012, a Anatel proibiu 3 empresas de vender planos de telefonia por causa do grande número de reclamações. Em outubro, segundo o levantamento, as 3 receberam menos queixas que em agosto. O relatório mostra ainda que a porcentagem de chamadas telefônicas que não são completadas se manteve estável e está dentro do que a Agência Nacional de Telecomunicações considera aceitável. Os telefonemas interrompidos, quando a ligação é cortada, não chegam a 2% e também atendem a padrões que a agência considera normais. O acesso à internet melhorou de setembro para outubro, mas está abaixo da meta da Anatel. Os investimentos das operadoras para melhorar o serviço subiram 14% e foram de 26 bilhões para 30 bilhões de reais entre agosto e novembro de 2012. O relatório também traz recomendações como melhorar a entrega das faturas e o detalhamento das contas, tornar mais claras as informações sobre planos, promoções e critérios de cobrança e investir em infraestrutura. A avaliação vai ser contínua ao longo de 2 anos. A avaliação do plano de melhoria da prestação do serviço móvel pode ser acessada na íntegra no site da Anatel. A Defesa Civil definiu a agenda de ações para este ano. Coordenadores de todas as regiões do país detalharam os projetos para garantir mais segurança para quem vive em áreas de risco. O desabamento de encostas e as inundações estão entre os principais desafios enfrentados hoje pelos moradores do estado do Rio de Janeiro. Para minimizar as perdas, foram adotadas várias medidas, como treinar a população, além de ações inovadoras. Nós instalamos sirenes, fizemos capacitação da população, sinalizamos os pontos de encontro, sinalizamos as rotas de fugas, a população foi treinada, essas lideranças possuem todo o seu kit de emergência, que capa, apito, lanterna, bota, telefone celular. Para diminuir os efeitos causados pela falta ou pelo excesso de água, a Defesa Civil de Santa Catarina tem levado mais informação para a comunidade. Nas inundações e também nas estiagens tem envolvido as escolas. É uma forma de melhorar o conhecimento dos riscos e fazer com que a comunidade também saiba o que fazer, mas também o que fazer
para que essas inundações ou essas secas não sejam tão rigorosas. As crianças têm um poder muito grande de influenciar os pais e nós temos tido um resultado muito positivo. As ações desenvolvidas em cada estado foram apresentadas nesta terça-feira no 4º Encontro de Coordenadores da Defesa Civil, um momento para trocar experiências. Nós temos experiências do Rio de Janeiro com enxurradas, o Nordeste com a seca, Santa Catarina é um estado que está vivendo com estiagem nos últimos 10 anos, mas não tem experiência do Nordeste. Então, nesse momento, é possível essa troca de experiências, as vivências que deram certo, pode ser aplicada em Santa Catarina e é isso que nós vamos fazer. O resultado do encontro é um alinhamento entre as ações dos estados e da Secretaria Nacional de Defesa Civil. A meta é garantir a segurança da população. Anualmente, nós fazemos essa reunião para que a gente possa apresentar a todos os gestores dos estados brasileiros o plano para aquele ano, ou seja, 2013, nós temos uma série de atividades, de ações que vão ser desenvolvidas e isso aí tem uma relação direta com todos os estados e com todos os municípios. É um intercâmbio a nível de Brasil para que a gente possa ter, de fato, uma política muito bem estruturada e possa ter o principal objetivo da Defesa Civil, que é atender as populações no Brasil que vivem em área de risco. Mudanças no modelo de concessão das rodovias. O objetivo agora é atrair mais investimentos para o setor. As próximas licitações já vão ser com as novas regras. As empresas contratadas para administrar rodovias federais vão ficar 30 anos em vez de 25 à frente do negócio. Os financiamentos vão ser mais longos, 25 anos para pagar em vez de 20, e vão ter maior prazo de carência. Quem pegar o empréstimo começa a pagar depois de 5 anos. Antes eram 3 anos. A expectativa de crescimento médio do movimento nas estradas também foi revista e passou de 5% para 4% ao ano. Os recursos vão ser liberados pelo Banco do Brasil, pela Caixa e pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. O programa, que permite que empresas privadas administrem rodovias federais, começou em 1995. A Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT, é responsável pela fiscalização dos 14 contratos de concessão em operação no Brasil, que somam 4.700 quilômetros de rodovias. Pavimentação, saneamento e moradia popular vão receber R$ 31 bilhões de reais durante a segunda etapa do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2. Primeiro foram os municípios, agora são os estados que também podem apresentar projetos para utilizar os recursos da segunda etapa do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2. A ministra do Planejamento, Miriam Belchior, explicou os detalhes da seleção dos projetos aos governadores nesta quarta-feira. Projetos estruturantes, né, de cidades, no caso de saneamento, maior que 70 mil habitantes, e que terão prioridade, claro, aquilo que já houver projeto, que tem mais condição de rapidamente ser colocado o serviço à disposição da população. Para esta segunda fase, são 31 bilhões de reais. Os estados vão ter até o dia 5 de abril para se inscreverem com propostas para a construção de creches, pré-escolas, casas populares, quadras esportivas, saneamento, pavimentação e unidades básicas de saúde. Para não perder o ritmo e acelerar a execução do PAC, o governo fez algumas mudanças. O acompanhamento das obras, por exemplo, ficou mais simples. Foram eliminadas algumas etapas. A fiscalização da obra pelos agentes financeiros também mudou. Agora só vai ocorrer quando a obra atingir as fases de 40%, 60%, 90% e 100% de execução. De acordo com o ministro das Cidades, Aguinaldo Ribeiro, os valores dos recursos do PAC estão divididos por áreas. Nós estamos trabalhando as novas seleções na área de mobilidade, de saneamento, tanto água e esgoto e pavimentação. Então nós vamos tratar dessas áreas com os governadores para que possamos, num período muito curto, podermos receber os projetos, fazer a avaliação dos projetos e contratar as novas propostas.
O governador do Acre, Tião Viana, disse que o anúncio significa mais benefícios para os estados. PAC 2 quer dizer infraestrutura, quer dizer saneamento básico, quer dizer mobilidade, quer dizer qualidade de vida urbana, quer dizer geração de emprego. Então, para os governos é uma expectativa muito forte, muito positiva. Já o governador de Rondônia, Confúcio Moura, pretende apresentar projetos na área de infraestrutura. O Rondônia mesmo tem uma proposta do Ministério das Cidades para levar água e esgoto para vários municípios do estado. Nós já somos muito bem contemplados no PAC 1, mas temos vários municípios ainda fora da abrangência desse plano. E nós já apresentamos as propostas ao Ministério, temos muita expectativa de ser atendido hoje, levando água e esgoto a 100% da capital, em Porto Velho, e nas maiores cidades do estado também. Foi decretado estado de emergência em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, após a tragédia que deixou mais de 230 mortos em um incêndio numa boate em 27 de janeiro. Com a medida, é possível agilizar processos como a contratação de médicos e a aquisição de medicamentos. O decreto vale por 90 dias. E aqui em Brasília, um ato ecumênico em memória às vítimas da tragédia em Santa Maria foi realizado nesta semana na Catedral Metropolitana. A presidenta Dilma Rousseff participou da cerimônia, que foi conduzida pelo arcebispo de Brasília, Dom Sérgio da Rocha, titular da catedral. Também participaram representantes de outras comunidades cristãs. Os servidores nomeados pela administração pública desde a última segunda-feira e que ganharem acima do teto da Previdência, que é de R$ 4.159, vão ser submetidos ao regime da Fundação de Previdência Complementar do Servidor Público Federal. A regulamentação do chamado FUNPRESP foi publicada no Diário Oficial. A partir de agora, o servidor deverá contribuir com os mesmos 11% do limite do teto da Previdência e escolher o percentual adicional para complementar o valor integral que recebe na ativa, que ficará em fundos de Previdência Complementar. A União, como patrocinadora do FUNPRESP, irá contribuir com até 8% do valor que exceder o teto. Industrialização, emprego e renda para os assentamentos rurais são metas do programa Terra Forte, lançado esta semana pela presidenta Dilma Rousseff. O primeiro projeto deste tipo foi inaugurado em Arapongas, no Paraná. As 93 famílias do assentamento Dorcelina Folador, em Arapongas, Paraná, contam com infraestrutura de luz e água e alguns moradores receberam casas novas há menos de 6 meses. Na Copran, Cooperativa de Comercialização e Reforma Agrária União Camponesa, a comunidade se organiza para produzir hortaliças, mas a principal atividade é a leiteira. Por isso, a nova agroindústria chega para agregar valor ao leite e gerar renda aos trabalhadores rurais com os laticínios produzidos. Cerca de 2.000 famílias vão ser beneficiadas pela fábrica, que serviu de experiência para o programa Terra Forte, lançado nesta segunda-feira. Outras 200 cooperativas como esta do assentamento Dorcelina Folador vão ter a oportunidade de industrializar a produção com o programa Terra Forte. Nos próximos 5 anos serão investidos R$ 300 milhões, sendo R$ 150 milhões do Fundo Social do BNDES, R$ 20 milhões da Fundação Banco do Brasil e R$ 130 milhões dos demais parceiros. Além disso, o Banco do Brasil vai dispor de R$ 300 milhões em créditos para as cooperativas investirem em agroindústrias. Os projetos selecionados vão receber R$ 1.500.000 cada um e devem realizar ações de incentivo à agroindustrialização e comercialização de alimentos produzidos pela reforma agrária. Podem se candidatar entidades representantes de agricultores assentados. Também no Paraná, a presidenta Dilma Rousseff visitou uma feira agropecuária e viu de perto tecnologia de ponta utilizada no campo. Os números do IBGE registram uma realidade bem conhecida das pessoas que vivem das atividades agropecuárias. As duas áreas, a agricultura e a pecuária, são estratégicas para a economia brasileira. Respondem por cerca de 26% do PIB, o Produto Interno Bruto, conjunto de riquezas produzidas pelo país. No ano passado, este valor chegou a quase 600 bilhões de dólares.
O setor também emprega muita gente. Cerca de um terço do mercado de trabalho, mais ou menos 30 milhões de pessoas. No comércio internacional, a agricultura e a pecuária também se destacam quando o assunto é o que o Brasil vende ao mundo. Segundo o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, 50% das exportações brasileiras são de produtos básicos. E tirando minérios e combustíveis, o restante vem do setor agropecuário, como café, soja, milho, açúcar e carnes. A agropecuária deu um salto de qualidade nas últimas 3 décadas. A produtividade do setor mais do que dobrou, de acordo com o Ministério da Agricultura. Índice que foi atingido por meio de equipamentos de ponta. Tecnologia que está sendo exibida na Feira Agropecuária de Cascavel, no Paraná. A 25ª edição do evento contou com a presença de Dilma Rousseff. A presidenta visitou hortas de soja, tomate, milho e feijão, que utilizam sementes da Embrapa mais resistentes a pragas. E conheceu as técnicas mais avançadas no plantio e criação de animais. Aproveitou ainda para entregar a 29 municípios paranaenses retroescavadeiras. As máquinas foram compradas pelo Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2. Nós praticamos uma receita vencedora, que é fazer com que toda a nossa vantagem cooperativa de sol, de solo, de qualidade do nosso produtor se some ao que há de mais avançado tecnologicamente. Essa é, eu diria, a grande receita de sucesso da agricultura brasileira. Essa receita de sucesso, que é juntar a nossa capacidade de trabalho, o nosso empreendedorismo, as nossas vantagens naturais ao que há de mais moderno em tecnologia, é uma receita que o Brasil todo hoje procura adotar, não só na área agrícola, mas é uma receita de sucesso. E a próxima safra de grãos vai ter novo recorde e deve ser de 185 milhões de toneladas. Os destaques são a soja e o milho. A safra de grãos 2012-2013 deve ser 11,3% superior à anterior e alcançar novo recorde. O destaque deste quinto levantamento apresentado pela Conab foi a soja, que cresceu 25,7%. Logo em seguida, aparece o milho, com uma produção estimada em quase 41 milhões de toneladas. Os resultados refletem os investimentos no setor e também o clima favorável à produção. Certamente o clima é o fator que está incrementando, está ajudando, principalmente na região sul, que nós tivemos uma recuperação muito importante em relação à soja, que tem permitido uma recuperação em termos de produtividade e ultrapassar os 80 milhões de toneladas, que era já uma expectativa que nós tínhamos desde o primeiro levantamento. Agora, um dos desafios é a necessidade de ampliar a capacidade de armazenamento dos grãos. Para isso, o governo pretende contar com a ajuda da iniciativa privada. A produção avança muito forte e a armazenagem não consegue acompanhar. Mas o governo tem os investimentos, tem recursos para investimento e nós estamos melhorando. Nós temos uma discussão já com o BNDES, encaminhado hoje de manhã pelo ministro Mendes, para que os recursos do BNDES, para que ele seja ampliado, para que não seja só para equipamento e também seja para obra civil, que é extremamente importante. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. I'm going to go to the hospital.